Tarde, galera aí do YouTube. E o pessoal tá com barulho aqui na suspensão do Vectra e não é só o Vectra, é Zafira, Meriva, Astra. É um barulho forte aqui na suspensão, né? E eu pensei que era os terminais da bandeja, da direção. E depois eu fui verificar e não era. Se eu mostrar pra vocês o que era. Essa danadinha aqui, ó. A bieleta. Ela tava fazendo barulho, parece que tava tudo solto de baixo. E tá tudo solto mesmo. Os dois lados. Então fica aí a dica pra vocês aí, pessoal. Vocês mesmo tiver com barulho no carro de vocês aí, no Astra, Vectra, Zafira ou Meriva, que tem essa bieleta aqui, ó. Verifica antes de mandar alguém pra oficina pra alguém trocar. Mexer, que às vezes é só isso aqui, ó. Vocês mesmo podem trocar. Eu já troquei, ó. Coloquei uma nova, bieleta nova. Acabou o problema. E outra dica legal pra vocês também: protetor de polia. O meu carro veio sem, né? E eu fiz essa aqui eu mesmo. Eu fiz ela de chapa. Ficou bem legal mesmo. Agora não joga mais sujeira lá no capô lá em cima. Fiz ela aqui, ó, protegendo aqui. E por baixo também. Ali por baixo. Beleza? Fica a dica pra vocês aí, se vocês quiserem fazer pro carro de vocês, se não achar pra comprar. Eu achei mais fácil fazer, né? Eu tinha material em casa e eu mesmo fiz. Beleza, pessoal? Então fica a dica pra vocês. Barulho na suspensão dianteira do Vectra. Verifica primeiro se não é a bieleta, antes de sair trocando peça por aí, beleza? Falou, pessoal. Se gostou da dica, dá um joinha no canal aí, beleza? Falou, tchau.